falar sobre queimadura. Quem já não sofreu queimadura dentro de casa? Seja uma queimadura leve ou uma queimadura mais grave. E as coisas são feitas de forma totalmente errada. Quando queimam, normalmente as pessoas colocam manteiga, leite, até mesmo pomadas. E isso é totalmente errado. Quando ocorrer uma queimadura, seja de primeiro grau, em que atinge só a superfície da pele, segundo grau, em que formam as bolhas, e de terceiro grau, quando é uma queimadura mais profunda, imediatamente colocar o membro atingido embaixo de água corrente. Lavar bem e depois, com um pano seco ou uma gaze, colocar sobre a área afetada. Este é o procedimento correto. No caso das bolhas, nunca furar as bolhas. E no caso das queimaduras mais graves, procurar imediatamente, após esse procedimento em casa, o atendimento médico. Lembrando que procedimentos errados podem levar a infecções e aí complicar uma situação. Fica aí a dica para vocês.